Palestra na Escola Estadual Girassol foi para os pequenos consumidores. Alunos do 6º e 7º ano aprenderam o que fazer caso tenham o direito de consumidor violado. No caso, no geral, eu aprendi aqui sobre a defesa do consumidor. A gente tem o direito de sempre dar queixa nos produtos que são fora da validade. Durante as palestras, temas como venda casada no cinema, a troca de produtos comprados pela internet e até questões relacionadas a estacionamentos foram abordados. É muito importante que eles saibam, né, esses direitos, porque eles são consumidores e às vezes os pais desconhecem. Então, assim, eles já lembram, falam, olha, pai, é assim que funciona. Então, realmente, é muito importante que as crianças saibam dos seus direitos para que repassem isso e sejam consumidores conscientes. Na ação, até os servidores esclareceram dúvidas. Foram muitas informações. Dentre essas informações está sobre o shopping, que nós não sabíamos. A gente é um lugar muito frequentado por nós, né? E a gente não tinha entendimento de que eles têm responsabilidade sobre nossos carros que ficam lá, na moto, enfim, né? Então, nós não sabíamos disso. Da escola para a rua, aqui na ação que comemora os 29 anos de criação do Código de Defesa do Consumidor, o PROCON Assembleia também orienta os consumidores sobre o saque das contas inativas e ativas do FGTS. Hoje também nós estamos também aproveitando e divulgando a parceria que o PROCON fez com a Caixa Econômica Federal, que é pesquisa de consulta do FGTS, né, do consumidor. A ação é importante, pois a população tem acesso fácil aos serviços ofertados pelo órgão. Wilson resolveu a situação referente ao FGTS. E a resposta foi adequada. Eu gostei muito, esclareceu muita coisa, né? Porque, na verdade, a gente nunca vai atrás dos nossos direitos, né? Quem gostou também das informações do PROCON Assembleia foi o fornecedor de peças, Arnaldo. Já aconteceu, poucas vezes aconteceu, né? Mas é como o PROCON nos auxilia, né? Tanto a gente como o consumidor também. Então, através de uma ligação, um telefonema simples, já está tudo resolvido. A questão, às vezes, eu não consegui me expressar com o consumidor, a regra da loja, né? E quando chegar no PROCON, o consumidor fala com o atendente lá, ele consegue explicar até vezes melhor, conhecendo as regras das leis, e o consumidor fica satisfeito. Já abrange dois lados.